E aí galera, começando mais um combate do Asper FC, 48ª edição, o card principal. Entrando aqui o Jean Silva, que vai confrontar forças com Lorenzo Rodrigues. Aí rolando a checagem. Dando aquele abraço no corner. As últimas instruções, as últimas palavras de incentivo antes do combate. Aí o último confere. Aí tudo ok, liberado para entrar no cage. Subindo apenas com o pé direito. Degrau por degrau, subindo só com o pé direito e entrando com o pé esquerdo. Opa! Tomou um cuidado para subir degrau a degrau com o pé direito, mas o último ali, ele de entrada na entrada do queijo, subiu com o pé esquerdo. Cada um tem a sua superstição. E aí lá vem Lorenzo Rodrigues. Com ele no corner, Alan dos Santos, figura conhecida nossa aqui do canal. E o atleta do UFC Darren Till. Entrando aí o som de Pink Floyd. Ali passando a vaselina nos pontos de corte. Moleque novo também, atleta também da Astra Fight. Esse moleque é bom, é talentoso. Rapaz dedicado. Também é conhecido nosso aqui. Ó. Entrou com o pé direito. Vamos ver o que que rola esse direito e esquerdo, hein? Quem que leva? Ó, entrou, fez uma entrada de queda lá o Jean. O árbitro andando as últimas instruções e vamos ao anúncio oficial de Júnior Frutuoso. Jean Silva é novo também, apenas 19 anos de idade. Vamos lá, início de mais um combate. Fechando a porta do cage.
começo de combate. E ó, fair play, tocaram luva, deu até um abraço. Início de combate. Opa! O que aconteceu ali? O árbitro já interviu. Muita comemoração aí do Jean. Muita felicidade aí da parte do Jean. Nocaute muito rápido. Nem viu o que aconteceu. Vamos ver no replay? Bota o replay, produção. Vamos conferir aí no replay agora como é que aconteceu o lance. Lance rápido, hein? Ali foi num golpe de direita, foi até quase num jab, pois ele caiu com a perna direita na frente, jogou o frontal, caiu a perna direita na frente, jogou o jab. Só que bateu na pontinha do queixo, ele foi teleguiado esse golpe, foi um acaso, não desmerecendo o vencedor, tem todo o mérito dele, né? Afinal, foi eficiente naquilo que ele se pontificou a fazer, mas essa luta poderia acontecer mais 3, 4 vezes e dificilmente acabaria tão rápido. É, possivelmente ele pode estar ganhando, assim como aconteceu na luta do McGregor e do José Aldo, né, em uma luta que acaba em 10 segundos ali, às vezes são fatalidades, né, que acontecem, né? Se a luta se repetisse em outras 10 vezes, ele ainda pode ser o campeão de novo, mas ganhando de outra forma. Então essa não deu pra gente ter muita base de como seria essa luta, e foi uma luta que acabou muito rápido, mas quem sabe aconteça de novo esse combate aí, para que a gente possa ver um combate inteiro. Vamos ao anúncio oficial do campeão. Aos 15 segundos, hein? Se eles não tivessem se abraçado... Olha, muita comemoração, né, do Jean, tá muito feliz. Jean Silva vence por nocaute. Uma vitória sem sombra de dúvida. Belíssimo nocaute. Mas quero ver de novo tanto o Jean quanto o Lorenzo. Esperamos ver eles novamente em ação e, por que não, se confrontando. Beleza, galera? Fique ligado. Logo, logo rolando mais uma luta do Aspra FC, 48ª edição. Continue com a gente.